E aí galera, beleza? Tô trazendo mais um vídeo pra vocês aí sobre os símbolos que vem em boné, galera. Aqui você pode ver que são parte externa das pernas. Aqui nesse negócio aqui vocês podem ver também que são são as pernas. Aqui também é a mesma coisa que tá aqui, lógico, tá vendo? Aqui são olho da parte frontal dele. Então isso aqui é uma aranha, galera. Aqui são partes de pelos, Aqui você pode ver a minha assinatura. Vou encostar aqui para vocês verem minha assinatura. Aqui vocês podem ver que a maioria da rapaziada que compra boné, vocês podem ver também que aqui existe esse símbolo. E esse símbolo eu vou mostrar pra vocês em um boné que eu tenho, que eu ganhei de presente aí. Também, acho que foi de Natal que eu ganhei de presente. E esse símbolo tem nesse boné. Só que essa aranha não existe nesse boné. Eu que tive que desenhar ela, desse tipo aí. Eu vou mostrar pra vocês o símbolo que tem no boné. Aqui tá o símbolo. São os mesmos símbolos. Vocês podem ver lá. Os mesmos símbolos. E então, galera, então é isso aí. É isso aqui que vocês estão vendo. Isso é uma aranha que eu desenhei igualzinho de um boné. Só que, galera, pensa numa coisa difícil pra desenhar. É isso aqui, mano. Isso aqui pra desenhar. Isso pra desenhar. Mano, eu demorei, vamos dizer, 20 minutos pra desenhar só esse negócio aqui, mano. Só o símbolo. Isso aqui eu nem sei quantas horas que eu paguei. Paguei pra ficar aqui demorando pra desenhar esse negócio. Então, mano, eu peço a vocês ajuda no canal. Fortalecer aí. Se vocês gostou, deixa o like aí. Se inscreve. Compartilha. E vamos pra outra parte. Então, se vocês gostaram, eu vou fazer a parte 2. E 30 likes, tá bom? 30 likes, galera. Nunca deu isso, 30 likes. Isso aí, 30 likes. E aí, voltando, galera. Isso aqui, galera, é bem louco, mano. Muito louco. Tem hora que eu fiquei tipo, nossa, o que eu tô desenhando? Mano, eu demorei isso aqui mais do que tudo que eu desenhei. Então, aqui vocês podem ver também. É a mesma assinatura minha, lá de atrás. E aqui você pode ver que é uma parte externa de um, tipo vamos, como que eu posso dizer? Explicar bem pra vocês. Vamos começar aqui. Aqui é uma criança. Não parece, nunca parece um ser humano. Aqui é tipo uma bolha. Essa parte externa aqui é uma bolha que ele fica dentro. Aqui é o oxigênio que ele recebe. E essa parte aqui pra sair melhor, só que não deu pra sair. Aqui você pode ver que tá a mãozinha dele descendo. Aqui já tá a outra. Aqui tá a parte do corpo dele. Aqui você pode ver que tá algumas pernas. Aqui a orelha. Parece mais um pássaro, né? Mas é um humano que eu desenhei. E se vocês gostaram, galera, deixa o like lá, por favor. A ajuda de vocês são muito bom pra mim. E quem sou eu sem vocês? Como mesmo, quem sou eu sem Deus, né? Mas deixa o like lá. E eu estarei sorteando algumas coisas aí pra galera aí que deixou o like, curtiu aí e se inscreveu no canal. É isso aí. E vamos que vamos, né? Meu nome é Wellington aí, pra quem não sabe aí. E se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve, que eu vou trazer a parte 2. Vai ser mais louca do que essa daqui. Então é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Fui.